aqui a chave do desliga. Tá na posição 0. Eu vou colocar na posição 1. Ela não funcionou o cabeçote porque a embreagem está acionada. Vou acionar. Os automáticos estão funcionando. Eu vou tirar dele, passa direto. Se eu virar ao contrário, ela vai virar para o outro lado, no sentido oposto. Beleza? Eu vou colocar em 0, deixar zerado. Agora o de baixo. Esse é um lado. Agora eu vou colocar no sentido oposto. Tá? Do posto. Agora eu vou fazer a troca de velocidades. Aqui você tem duas velocidades, que é essa posição que a gente estava e essa outra aqui, correto? Vou colocar a velocidade, é a velocidade mais lenta essa. Aí eu vou tirar dessa velocidade, vamos lá abrir a embreagem, correto? Como se fosse uma embreagem. Deixa eu trocar a outra velocidade. Então aqui em cima a gente tem duas velocidades. E aqui na chave a gente tem mais alta e baixa. São mais duas velocidades. Aqui ela está na baixa. Essa posição está na baixa. Eu vou mudar para alta velocidade. Ó, o cabeçote. Essa é a alta. Eu vou voltar para baixa. Essa é a baixa, a mais baixa. Aí conforme o operador for trabalhando, ele vai mesclando as velocidades. Coloca uma velocidade aqui e outra aqui. Vou mesclar. Isso aí, basicamente isso. O planeta está perfeito.